minha galerinha, nesse vídeo eu vou atrás de unidades OP para os meus inscritos. Sim, galera, hoje eu vou atrás de unidades OP para vocês. Mas como assim, carrapicho? Como assim? Eu não tô conseguindo entender nada. Sim, meu, ó, como os meus inscritos bichinhos já sabem, para todos aqueles que mandam unidades aqui, meu, tem a chance de ganhar uma doação de uma unidade OP. Ultimamente eu tô mandando titãs. O meu último inscrito que ganhou, ele ganhou um Clockman, meu. Ele ganhou esse carinha aqui, ó. Eu já tenho até outro aqui. Pois é, galera. Nós vamos utilizar uma roleta pra escolher quem vai ganhar uma super doação de um titã. Eu vou tentar doar um titã Clockman, tá? Até porque eu sei que o titã Clockman é um absurdo de caro. 700 Robux. Não é todo mundo que tem esse dinheiro, né, meu? Então, hoje vai ser o vídeo todo voltado a fazer doações para os inscritos. Principalmente para aqueles que mandam as doações para a caixa postal. Depois a gente pode fazer até um speedrun em algum mapa aqui para a gente poder finalizar com chave de ouro. Mas vamos começar, meu. Deixa eu abrir logo aqui a roleta. Olha, galera, essa é a roleta. E como eu já expliquei em vários vídeos, por exemplo, quem mandou mais gemas, e se porventura cair aqui na roleta gemas, o ganhador irá ganhar um super titã. E assim, serve para quem mandou uma unidade OP, ou então mandou várias unidades, ou a melhor mensagem. Todos os inscritos têm chance de ganhar. Até para quem mandou uma unidade fraquinha, mas se cair uma mensagem OP, e a pessoa tiver mandado uma mensagem OP, ganha também. Então vamos girar logo a roleta. Vai saber quem foi que ganhou. Vamos saber quem foi que ganhou. Caiu em unidade OP! Unidade OP, galerinha! Vamos ver quem mandou uma unidade OP aqui. Deixa eu ver. Opa, já tem um titã, que é Godly. Já tá ganhando. O arroba PepeBus. Já tá ganhando. Deixa eu ver se teve alguém que mandou alguma outra unidade OP. Opa, tem um agente secreto. Não é titã, mas ele é difícil de conseguir também. Deixa eu ver se alguém mandou mais algum outro titã. Opa, tem um UTC aqui. Mas ele não é Godly e nem tá assinado. Então é isso, galera. Ele ganhou. Ele ganhou, meu. O Pepe Burst. Ele ganhou. Ele mandou um titã. E ainda tem 165 esmeraldinhas, né? Gemas. Então você ganhou, meu. Deixa eu pegar logo aqui o nick dele, né? É arroba Pepe Burst. Com B maiúsculo. Boa, meu. Peguei o titã e 165 gemas. Que isso vai me ajudar bastante nas negociações. Agora vamos lá pro Trading Plaza. Eu vou pegar um Clockman pra ele. Depois eu vou fazer mais doações, que o vídeo hoje vai ser voltado em doações. Só vamos! Alô, pessoas! Estou procurando um Titã Clockman para o meu inscrito. Alguém pode me doar ou trocar? Tô precisando de um Titã Clockman. Salve, mano! Manda salve pro vídeo. Ele mandou um salve, um bolinho de feijão. Vamos trocar esse clock. Deixa eu ver o que eu tenho pra oferecer. Eu vou mandar um Titã Present Man. Deixa eu ver um outro aqui. Um Large Lace. Cameraman. Vou mandar agora só mais um, cara. Senão vai ficar, né, absurdamente absurdo. E vou mandar um UTC assinado. Bora, carinha. Vai, troca. 3 por 1, cara. 3 por 1, meu. Tá de boa. Tô saindo perdendo. Vixe, mano. Eu tô falando assim, ó. Contribui pro vídeo, cara. Ajude o inscrito a ser feliz. Esse Godly aí, ele é bem difícil de trocar, man. Entendi. Que Godly, cara? Que esse Titan Clockman não é Godly, não. Ele é exclusivo. Vamos. Dole uma. Dole duas. Dole três. Tchau. Vamos atrás de outra pessoa, galera. Ele não quis trocar. Eu mandei várias unidades assinadas, meu. Opa! Eu vou liberar o trade, galera. Eu vou ficar no mercado, eu e esse cameraman aqui. Nossa, meu, já tá cheio de gente aqui. Eu vou liberar o trade, vai. Todo mundo vai participar. Vamos liberar. Deixa eu ligar esse negócio aqui. Pronto, liberei o trade. Vamos ver. Opa! Salve. O que é isso,
meu. Eu já tenho esse. Duplica. Multiplica. Você pode oferecer grandes fogos de artifícios assinados? Grande? Eu tenho esse, cara. Eu tenho esse assinado também. Já tenho. Ó, galera, eu tô perguntando aqui o Ale Juliano, se ele tem um Titan Clockman. Se demorar muito aqui nesse servidor, vou em outro em busca do Titan Clockman pro meu inscrito que ganhou, meu. Ele tem que conseguir um Titan Clockman. Se eu não conseguir, eu vou dar o meu, tá? O importante é que ele precisa ganhar o Titan Clockman. Deixa eu ver. Ele não tá dizendo nada, galera. Acho que a gente vai ter que ir pra um outro servidor, tá? Porque a maioria das pessoas aqui pensa que eu tô assinando, sendo que eu não assino, ó. Spanish? Não sei falar espanhol, meu. Deixa eu colocar aqui. Titan Clockman. Todos esses eu tenho, galera. E são assinados, tá? São assinados. Eu vou pra outro servidor, galera. Pera aí. Opa, galerinha. Estou em outro servidor. Salve. Tô perguntando aqui já pro Mubino se ele tem um Titan Clockman. Ele colocou A. Tô falando pra ele aqui, ó. Não estou assinando ainda, meu. O pessoal pensa que eu assino, galera. Isso que é um pouco chato, porque eu não tenho ainda parte, né, no meu nome. Então, só quem pode assinar é quem tem parte, né? Que é o Bacon Retain. Vamos falar com o Bacon. Oi, Bacon. Salve pro galera. Opa, temos sim um Titan Clockman aqui pra jogo. Estou gravando vídeo. Eu falei aqui pro Bacon Ré, o Eagle Gamer Pro 1927. Pedi pra ele mandar um salve lá, ó. Tô gravando vídeo, manda salve. Eita, mudou o rumo de hashtag. Mas vamos então começar aqui as nossas ofertas, meu. Eu acho que eu vou dar um ghost pra ele. Um ghost, tá? Vou mandar um ghost. Vou mandar também um Titan presentemente assinado. E um... deixa eu ver... e um TC. Vai, meu. Só coisa boa, cara. Aceita. Aceita logo, meu. Tem um ghost, ó. Um ghost. Tem um Titan presentemente assinado. Ainda tem, ó, um TC, cara, assinado. Eita. Eita. Vai, aproveita. Aproveita, meu. Pega essa troca surpreendente, cara. Ó, esse ghost aqui, meu, não tá assinado, mas é poderoso. Pode me ADD. Ai, não, gente. Eu não posso adicionar porque tem um limite, meu. Eu já falei isso mil vezes. Ó, tô explicando pra ele aqui que eu não consigo adicionar por causa do limite, né? Mas espero que ele troque, que aí a gente já completa uma missão. Demorou? Mas vamos lá. Vamos ver se ele aceita, né, meu? O Igor Gamer. Aê! Conseguimos! 3-1, meu. Boa, galera! Boa demais, galera! Conseguimos um outro Titan Clockman pros inscritos, meu. Vamos lá entregar pro inscrito. Demorou, mas conseguimos, tá? Deixa eu sair daqui. Deixa eu mandar um salve pra todo mundo e eu vou sair daqui. Mandei um salve pra todo mundo que participou do vídeo. Agora vamos entregar o presente, cara. Por isso que eu continuo falando, meu. Continue mandando as doações quem pode, porque você tem a chance de ganhar titãs poderosos. Por enquanto, eu tô enviando aqui o Titan Clockman, mas depois vai ser mais titãs poderosos, né, meu? Deixa eu aqui entregar o titã. Eita, tem alguém mandando mais presente, será? Não, tá mesmo. Mas vamos entregar então pra ele, meu, que ganhou o Pepe Bus, né? Pepe é minúsculo. Pepe Bus com B maiúsculo. Vou colocar assim, parabéns. Coloquei assim, ó, parabéns, você ganhou um Clockman. Deixa eu entregar aqui o Clockman dele e vou enviar pro Pepe Bus. E o Give, não sei o que, não sei o que. Sim, vou entregar um Titan Clockman pro meu inscrito que ganhou. Boa, meu! Pois é, galera, você continua enviando aqui pra minha caixa postal. Ó, se você não sabe qual é o meu nick, eu vou mostrar agora, ó. Vou colocar meu nick aqui pra vocês verem como é. Carrapicho, assim, ó. Underline YT. Pode colocar desse jeito aí, meu. Carrapicho, underline YT, que você vai conseguir me enviar as suas doações. Então, meu, depois dessa busca implacável desse Titan Clockman pro inscrito, aliás, ó, eu precisei só trocar. Eu troquei muita coisa, tá? Mas eu dei um ghost. Não tava assinado, mas assim, dói no coração, né? Eu dei também um UTC aqui, só tenho dois agora. E mandei, se eu não me engano, eu mandei 3, não foi? Mandei um ghost, um UTC e um Titan presentemente assinado. Agora eu só tô com 2 também. Mas é isso, meu, é isso. Vamos agora pra um desafio legal. Vou tentar fazer um speedrun lá no mapa novo, né, cara? Usando só Titan Clockman. Será que a gente consegue, meu? Não, vou fazer diferente. Vou fazer diferente. Deixa eu ver. Eu acho que os inscritos vão querer vir. Eu vou ficar usando só o Engie.
Eguiner. Pra quem não sabe, eu consegui um Eguiner, cara. E com muita luta eu consegui um Eguiner. Deixa eu ver se eu coloco agora. Eu vou colocar um Santa, né? Vou colocar uma abóbora também. Deixa eu ver. Ela tá aqui pelo final, cara. Ela tá por aqui pelo finalzinho, eu acho. Tá aqui. Um Pumpkin Farm. Boa, já tamo poderoso, hein? Agora, deixa eu pensar se eu coloco... Acho que eu vou colocar um Sinister. Não sei se eu coloco um Sinister, cara. Não sei, meu. Não sei se eu coloco um Sinister. Eu acho que eu vou... Não, eu só vou colocar coisa pelona agora. Vou colocar um Spider TV. E vou colocar, meu... Deixa eu ver. Eu quero colocar só unidades OP. Eu não sei se eu coloco o Sinister Titã. Eu vou colocar o chefe. Olha isso, cara. Dois danos em área e um Enguinha, meu. Mandei um salve aqui pra galera que se aglomerou aqui. Vamos jogar. Boa, agora eu vou aqui no meu heart. Eu acho que agora vai dar pra jogar de boaça, meu. De boaça mesmo. De boaça. Vou colocar o Enguinha aqui atrás. Mas antes eu vou dar uns ups aqui nos Papais Noéis. E vou ativar o Auto Skip. Vai virar o Eve agora. Vai logo. Boa. Deixa eu ver aqui. Boa, o Enguinha é muito OP, né, gente? Olha isso, cara. O Enguinha é muito OP mesmo. Olha aí, ó. Ele manda uns carrinhos que tem 50... Quer dizer, 500 de vida, né? Deixa eu dar um up nele. Vou colocar um outro Papai Noel aqui. Boa. Pronto. Depois vou colocar uma Spider por aqui, ó. Quando virar o Wave. Boa. Boa. Boa demais, galera. Ó, deixa eu ver quanto é o upgrade aqui do Enguinha. Dá certinho, ó, meu. Pronto. Depois eu vou colocar o chefe bem aqui, eu acho. Vou colocar ele por aqui. Vai, vai. Vira o Wave. Vira o Wave. Boa. Boa. Deixa eu ver. Eita, vai virar o Wave. Ai, vai virar o Wave. Não vai dar nem pra dar upgrade. Pronto. Boa. Bem da hora, meu. Bem da hora. Nossa. Eu vou dar um upgrade aqui no Enguine. Nós estamos muito OP, cara. A gente vai vencer isso em menos de 10 minutos, eu acho. Boa, galera. Nós temos muito OP. Olha, meu. Só um Enguine aqui. Só um. E um chefão aqui. E um Spider TV. Só esses três eu vou colocar. Eu acho que eu não vou colocar mais nada. Só eles três eu acho que... Nossa, eu acho que finaliza de boa. O Enguine tá mandando tropas. Olha o tanto, meu. 20 mil de vida. Ah, então é super OP, né, cara? 20 mil de vida, meu. Olha isso, meu. Como é OP. Nosso time tá OP demais, cara. Galera, comenta aí. Qual que você acha mais legal? O chefe TV Man ou o engenheiro, né? O Enguine. Por incrível que pareça, eu prefiro o chefe, né? Porque eu gosto muito de unidades que dão dano em área. Eu gosto muito. Olha isso, cara. Como é OP. Nem fica divertido o jogo. Fica chato. E, ó, se eu tô com o chefe só, daqui a pouco ele vai começar a tirar dano aqui na frente, ó. Já tá até tirando. Isso, meu! Tanque de guerra muito OP. Deixa eu aumentar aqui esse outro Papai Noel. Pronto, olha isso, essa guerra aqui, meu. Vou deixar logo o chefão no level máximo. Mas tá super fácil, tá? Boa, chefão no level máximo. Agora tá de boa, né, cara? Olha isso. Ai, que barulheira, meu. Olha essa barulheira, olha essa barulheira. Ai, meu Deus. Vamos colocar um pouco de longe que tá muito barulhento, meu. Deixa eu baixar um pouco. Boa, já estamos na wave de número 30. Eu acho que já era, hein, meu. Eu acho que já era. Eu tô pensando em colocar vários chefes. Acho que eu vou colocar. Eu acho que eu vou colocar vários chefes agora. Olha isso, meu. Pera aí, eu vou dar upgrade neles todos. Boa. Mais outro aqui. Eita, quase. Olha o tanto de chefe que eu coloquei, meu. Boa, vou colocar esse aqui no level máximo. Esse aqui também agora no level máximo. Falta bem pouquinho, galera, agora. Olha isso, meu. Esse poder de destruição que eu montei, cara. Esse poder de destruição é muito destrutivo. Ah, galera, eu tô querendo fazer um vídeo, tipo assim, ó, em busca da unidade. Tipo isso, uma série assim. Vocês falam qual é a unidade que eu tenho que conseguir na troca, que eu vou lá e vou fazer. Porque eu vejo vários vídeos assim, dos youtubers americanos que eles fazem esse tipo de vídeo, né? Eles colocam uma meta, tipo, conseguir uma unidade, tipo DJ TV Man. Aí, meu, poder ia ser legal, né? Porque eu não tenho todas as unidades do jogo. Eu não tenho todas. Falta um bocado ainda. Eita, galera. Essa wave termina na 50, cara. Que chato, hein? Tem que esperar mais 8 waves. Já sabendo que eu vou ganhar, tá? Porque não tem mais como, ó. Ninguém passa daqui. Mas é isso, meu. Comentem unidades que vocês querem que eu consiga. Que aí eu vou fazer um vídeo só disso. Bem legal, né? Eita, eu coloquei vários Enguines olhando pra lá e outro olhando pra cá. Será que eu consigo colocar spiders? Ai, não. É porque eu tenho que vender. Quer saber? Eu
vou vender esses Papai Noéis aqui, meu. Vou vender todos eles. Vou vender essas abóboras, eu não quero saber de nada, meu. E vou montar agora um super exército de TV Spiders. Eita, pera aí. Uma. Deixa eu deixar logo ela no máximo. Deixa eu colocar duas. Deixar essa também no máximo também. Eita, tá girando, maluco. Deixa eu ver outra aqui. Eu consigo colocar várias, tá? Outra aqui, ó. Vai, meu Deus. Vários Spiders pra acabar logo esse jogo. Eita, boa. Consegui pegar aqui, não tinha dado upgrade. Deixa eu colocar mais, será que dá? Dá. Olha isso, meu. Olha isso, cara. Deixa eu ver se dá pra colocar esse tanto. Quer saber? Agora eu vou vender todos... Nossa, eu tô maluco. Agora eu vou vender todos os chefes. Todos. Vou vender todos. Todos, todos, todos. E vou colocar várias aranhas. Várias aranhas. Vai, aranha. Não, opa, coloquei no canto errado. Pera aí, deixa eu colocar aqui. Vai, eu não quero saber. Vocês não passam, cara. Vocês não passam. Quem acha que eles passam, galera? Comentem, eles não passam. É muito OP essa comp. Olha só. Tô fazendo várias aranhas spiders aqui, ó. Peguei mais outra. Olha isso, meu. Quem que vai passar aqui? Eita, pera aí. Tem uma aqui que eu não consegui pegar. Boa, peguei. Olha isso, meu. Olha esse excesso de spiders, meu. Eita, gente. Dá pra colocar mais? Deixa eu ver. Não dá mais. Olha isso, esse exército de Spiders TV, Squiguinha. Essa aqui eu vou vender, vou colocar mais pertinho, né? Olha isso, meu. Olha, a última wave. Esses bombas aí não conseguem atingir a TV Spider, né, meu? Vamos ver. Ah, galera, foi muito fácil, até brinquei. Olha só, olha o boss. Ai, muito fácil, hard, cara. Muito fácil, gente. Olha, ver se eu consigo alguma coisa legal aqui, meu. Deixa eu ativar a minha sorte. Só tem uns 5 agora. Deixa eu ver se eu consigo uma coisa boa. Boa, vamos ver. Ah, só isso, meu. Ah, de boa. Mas, galera, esse foi o vídeo de hoje. Nesse vídeo foi um vídeo bem rápido, bem curto, porque ontem já postei um vídeo até longo e tudo. Mas, eu, não se preocupe, eu vou voltar a fazer minhas rimas, voltar a mandar salve dos inscritos, mas é porque hoje eu precisava fazer uma doação pros inscritos que mandaram na minha caixa postal, meu. Então, realmente, eu precisava fazer um vídeo assim bem rapidinho, apenas pra gente poder fazer logo essa doação, meu. Então, é isso, né, galera? Se você caiu aqui de paraquedas, não conhece o canal ainda, se inscreve, venha ser da família Pichinho, deixa aí um picho like, comenta bastante desafios pros próximos vídeos aqui no Twilight Tower Defense, tá? Manda aí os seus desafios, que o melhor eu vou fazer, meu. Eu gosto muito desses desafios. Ou jogar só com uma unidade, você que fala aí, meu. E é como eu sempre digo, né? Pisa na barata, pisa. Tchau, até o próximo vídeo.